Da vigésima legislatura, a presidência solicita que os deputados e as deputadas façam o seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofício do senhor Dalton Cardilo Macedo, gerente geral de participação e interlocução social desta casa, encaminhando relatório de consulta pública realizada para o projeto de lei número 1994 de 2024, ofícios das deputadas Lorrana e Ana Paula Siqueira e do deputado Rodrigo Lopes, encaminhando documentos necessários à tramitação. Dos projetos de lei 1153 de 2023, 3795 de 2022, 1352 de 2023 e 2689 de 2024. A presidência determina a anexação dos documentos aos referidos projetos de lei. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados. Como relatores, projeto de lei 286 de 2023 no primeiro turno, designado deputado Arnaldo Silva, projeto de lei número 1153/2019, 2205, 2701, 2702, 2713, 2718, 2720, 2721, 2722, 2724, 2726. 2734, 2735, 2740, 2742, 2746, 2751 e 2753, todos de 2024 no primeiro turno. 2692 e 2777, ambos de 2024 em turno único. Designado como relator, deputado Charles Santos. Projeto de lei 2705. A regra que eu 2.709, 2.710, 2.711, 2.712, 2.728, 2.766, 2.783, 2.785, todos de 2024 no primeiro turno, 2.706, 2.717, 2.741, 2.743.

Projeto de lei 2988-2021-2.693, 2.707, 2.708, 2715, 2.747, 2792, 2793, 2794, 2795 e 2801, todos de 2024, no primeiro turno. Designado como relator, deputado Tiago Cota. Proposta de emenda à Constituição número 43 de 2024 e projetos de lei número 3.638 de 2016, 2.161, 2.698, 2.700, 2714, 2716, 2730, 2731, 2736, 2749, 2758, 2770. 2.772, 2796 e 2.798, todos de 2024, no primeiro turno. 1841 de 2023, 2.690, 2.696, 2.704, 2.791 e 2.800, todos de 2024, em turno único, designado como relator, deputado Zela Viola. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência suspende por um minuto só para organizar os trabalhos. Temos a apreciação da comissão. Requerimento assinado pelo deputado Charlie... Não, esse aqui... Requerimento assinado pelo deputado Tiago Cota, requerendo que seja retirado de pauta o projeto de lei 2368 de 2024. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Proje é, requerimento apresentado pelo deputado Charles Santos. Requerendo que seja retirado de pauta o projeto de lei 2689 de 2024. Nos termos do artigo 131, parágrafo 1 concurso com o artigo 32, inciso 3, do regimento interno. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Requerimento assinado pelo deputado Sargento Rodrigues. Solicitando que seja apreciado em primeiro lugar na ordem do dia. O projeto de lei 2322 de 2024. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Requerimento assinado pelo deputado Tiago Cota, requerendo que seja apreciado em segundo e seguintes lugar da ordem do dia. Os seguintes projetos de lei: 2.351, 2.380, 2.434, 2.616, 2.633 e 2.644, todos de 2024. O requerimento está em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Requerimento assinado pela deputada Beatriz Cerqueira, solicitando nos termos do artigo 281 do regimento interno, a inversão da pauta dessa reunião de modo que os projetos de lei 4102-2022-3.983, de 2022, 2.300 de 2024, sejam votados por último na pauta. O requerimento está. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Primeiro. Projeto de lei 2322 de 2024, primeiro turno, institui no âmbito do Estado. A duração do trabalho do profissional tradutor, intérprete e guia intérprete da língua brasileira de sinais, libras, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, relatoria do deputado Charles Santos. A quem indago está em condição da emissão do parecer. 2.322 de 2024. Senhor presidente, bom dia, bom dia a todos. Ajeitar o um microfone aqui. Estou apresentando o requerimento, senhor presidente. Dentro dos termos do artigo 301 do regimento interno, para que a proposição seja baixada em diligência, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. Para que informe esta Casa qual a jornada de trabalho que vem sendo aplicada aos servidores que ocupam a função de tradutor, intérprete e guia intérprete da língua brasileira de sinais, Libras, em especial se já vem sendo observada a jornada prevista na Lei Federal 12.319 de 2010. É o requerimento, presidente. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 2351, de 2024, primeiro turno, reconhece como de relevante interesse social e econômico do Estado a criação da raça de cavalo Campolina. De autoria do deputado Coronel Henrique, e relatoria do deputado Zela Viola. Quem é Dago que está em condição da emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zela Viola. De autoria do deputado Coronel Henrique, o projeto de lei em epígrafe reconhece como de relevante interesse social e econômico do Estado a criação da raça de cavalo campolina. A proposição em análise pretende reconhecer como de relevante interesse social e econômico do Estado a criação da raça de cavalo campolina. Quanto à repartição de competências, o inciso 8 do artigo 23 da Constituição da República estabelece que o fomento à produção agropecuária é competência comum à União, aos estados e aos municípios. Não há óbice, portanto, para que o projeto tramite nesta casa legislativa, nem tampouco resta configurada qualquer hipótese de iniciativa reservada presente no artigo 66 da Constituição Mineira. Por fim, esclarecemos que não compete a esta comissão se pronunciar sobre o mérito da proposta. Cabendo a Comissão de Agropecuária e Agroindústria proceder a tal análise. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 2351 de 2024. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 2.380, de 2024 reconhece como de relevante interesse econômico e social do estado a criação da raça jumento pega de autoria do deputado Coronel Henrique relatoria do deputado Zela Viola quem dá está em condição de emissão do parecer em condições senhor presidente com a palavra deputado Zela Viola de autoria do deputado Coronel Henrique a proposição em epígrafe reconhece como de relevante interesse econômico e social do estado a criação da raça jumento pega no tocante à repartição de competências, o inciso 8 do artigo 23 da Constituição da República estabelece que fomentar a produção agropecuária é competência comum à União, aos estados e aos municípios. Ademais, não identificamos qualquer hipótese de iniciativa reservada na espécie. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 2380 de 2024. Parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 2.434, de 2024, primeiro turno. Dispõe sobre medidas para compartilhamento dos modais de transporte, de empreendimentos minerários e da outras providências. De autoria do deputado Tiago Cota, relatoria do deputado Zé Viola. que ainda está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zela Viola. De autoria do deputado Tiago Cota, o projeto de lei número 2434 de 2024 dispõe sobre medidas para compartilhamento dos modais de transporte de empreendimentos minerários e da Outras Providências. A Constituição Federal estabeleceu o regime de competência legislativa concorrente entre a União e os Estados para legislar sobre conservação de natureza, defesa do solo e dos recursos naturais e proteção do meio ambiente. Por força do disposto no seu, no seu artigo 24, inciso 6. Em obediência ao princípio constitucional da simetria, aplicava a competência legislativa otorgada aos entes federativos, a Constituição do Estado de Minas Gerais também previu a competência concorrente do Estado para legislar sobre a proteção ao meio ambiente. É o que dispõe o artigo 10o, inciso 15, da Constituição Estadual. Assim entendemos não haver impedimentos formais ou materiais de ordem constitucional que inviabilizem a tramitação da proposta nessa Casa Legislativa, cabendo às comissões subsequentes à análise quanto ao seu mérito. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei número 2.434-2024. O parecer está em discussão. Eu vou pedir vista desse, desse projeto desparecer. parecer. de vista. Projeto de lei 2616 de 2024, primeiro turno, autoriza a Comissão de Desenvolvimento do Vale de Quintião, Codevalha, doar ao município de Malacacheta o imóvel que especifica. De autoria do deputado Gustavo Santana, relatoria do deputado Zella viola Que a indago está em condição de emissão do parecer. Senhor presidente, eu apresento requerimento para que a proposição seja baixada em diligência à Secretaria de Estado de Governo, ao Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, à Prefeitura Municipal de Malacacheta e ao autor. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 2.633/2024, primeiro turno, reconhece como de relevante interesse histórico e cultural do Estado as feiras livres do município de Sete Lagoas, de autoria do deputado Charles Santos, relatoria do deputado Zé Viola, que ainda que está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zé Viola. De autoria do deputado Charles Santos, o projeto de lei em epígrafe reconhece como de relevante interesse histórico e cultural do Estado as feiras livres do município de Sete Lagoas. Sob o prisma jurídico, a Constituição da República, em seu artigo 216, determina que constituem patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e imaterial tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira. O mesmo artigo 216 estabelece em seu parágrafo primeiro que o poder público, com a colaboração da comunidade, promoverá e protegerá o patrimônio cultural brasileiro por meio de inventários, registros, vigilância, tombamento e desapropriação e de outras formas de, a, de acautelamento e preservação. Nesse contexto foi aprovado nesta casa a lei número 24219 de 15 de julho de 2022, que institui o título de relevante interesse cultural do estado e altera a lei número 11726 de 30 de dezembro de 1994, que dispõe sobre a política cultural do estado de Minas Gerais. A partir da vigência da nova lei, esta comissão passou a observar um padrão para este tipo de proposição e, com o objetivo de adequar o projeto a esse padrão, apresentamos o substitutivo que consta na conclusão deste parecer. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 2633 de 2024, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 2644-2024, primeiro turno, dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Geraldo. De autoria, do deputado Tito Torres, relatoria, do deputado Zela Viola. Quem dá que está em condição da de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Zella Viola. O projeto em exame trata de desafetação do trecho rodoviário de doação da área correspondente ao município de São Geraldo. No curso da discussão, foi apresentada sugestão de aprimoramento à proposição, a qual acatamos e incorporamos. Concluímos, assim, pela constitucionalidade do projeto de lei número 2.644-2024, no primeiro turno, com a emenda de número 1. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 723 de 2015, primeiro turno, dispõe sobre a política estadual de apoio às ações e empreendimentos voltados para implantação de mecanismo de desenvolvimento limpo. De autoria do deputado Gustavo Valadares, relatoria do deputado Charles Santos. Aqui o indago está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o deputado Charles Santos. Muito obrigado, senhor presidente. De autoria do deputado Gustavo Valadares, a proposição em epígrafe resultante do desarquivamento do projeto de lei 1269 de 2011, dispõe sobre a política estadual de apoio às ações e empreendimentos voltados... Para a implantação de mecanismos de desenvolvimento limpo, MDL. Em cumprimento ao disposto no artigo 173, parágrafo 2, do Regimento Interno, foram anexados à proposição os projetos de lei números 1482 de 2015, do deputado Carlos Pimenta, que dispõe sobre a política estadual de apoio a projetos para geração de créditos de carbono. E da outras providências. 1849-2015, o deputado Elismar Prado, que dispõe sobre a política estadual de apoio à redução da emissão de gases do efeito estufa e à adaptação da agropecuária às mudanças climáticas no Estado. 1850 de 2015, do deputado Elismar Prado. Que dispõe sobre política pública relativa aos efeitos do aquecimento global no Estado. 3.966, 2022, deputado Noraldino Júnior, que institui a política estadual de enfrentamento das mudanças climáticas. 4.68, 2023, das deputadas Lohana e Leninha, que institui a política estadual de atenção às emergências climáticas e ao combate ao racismo ambiental. 2496/2024 do deputado Lucas Lasmar, que estabelece diretrizes para a elaboração de planos de adaptação à mudança do clima, e 2921/2024 da deputada Maria Clara Marra, que institui a campanha permanente de combate à crise climática no estado. Como observado no parecer da Comissão de Constituição e Justiça desta Casa, sobre o projeto de lei 1.269/2011, a proposição não é nova neste Parlamento, tendo sido inicialmente apresentada na forma do projeto de lei 2.070 de 2005. No exame do referido projeto de 2011, a Comissão reportou-se ao parecer emitido sobre o projeto de lei 159/2007. Em que fundamentou sua conclusão nos seguintes termos: O MDL é um, é um instrumento de flexibilização para o cumprimento de compromissos de países industrializados de reduzir a emissão de gases causadores do efeito estufa. Trata-se de uma ferramenta que possibilita a esses países cumprir suas obrigações de reduzir a poluição atmosférica por meio do desenvolvimento de projetos em países que não possuem metas de redução como o Brasil. Nesse passo, a proposição harmoniza-se com o princípio ambiental do desenvolvimento sustentável, conforme dispõe o artigo 225 da Constituição Federal. Ressalte-se também a competência otorgada pela Constituição Federal aos Estados-membros para legislarem sobre a proteção do meio ambiente nos termos do artigo 24, inciso 6. Observamos com efeito que a discussão sobre a matéria avançou muito nos últimos anos em razão da crescente importância das mudanças climáticas na agenda pública. Cabe ressaltar a proposta além dos vários projetos anexados à proposição e exame, entre outras inúmeras iniciativas dos níveis, nos níveis global, nacional, regional e local, o processo de constituição do consórcio interestadual sobre o clima, Consórcio Brasil Verde, cujo protocolo de intenções foi ratificado pelo Estado de Minas Gerais, pela Lei 24.483, de 2023. Importa destacar, o Plano Estadual de Ação Climática de Minas Gerais, elaborado sob a coordenação da Fundação Estadual do Meio Ambiente. Entendemos, enfim, que a forma mais adequada de promover a discussão da matéria na Casa seria mesmo por meio da consolidação de uma política estadual sobre mudança do clima tomamos por base para tanto especialmente as manifestações das comissões deste Poder Legislativo sobre as proposições que seguiram ao projeto de lei 2070/2005, em especial a proposta de substitutivo constante do parecer da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável sobre o projeto de lei 1269 de 2011, bem como contribuições dos projetos anexados à proposição em anexo. Observando, entretanto, os limites à iniciativa parlamentar em matéria de políticas públicas, diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 723 de 2015 na forma do substitutivo número 1, é o parecer, presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Presidente, registre meu voto em branco, por gentileza. Ok. O parecer está aprovado, registrando o voto em branco da deputada Beatriz Cerqueira. Projeto de Lei 4.197 de 2017, primeiro turno, isenta de cobrança de CMS sobre o consumo de água e energia elétrica no Estado, os hospitais filantrópicos, as comunidades terapêuticas entidades sociais, reconhecidamente de utilidade pública. De autoria do deputado Arley Santiago, relatoria do deputado Tiago Cota, que eu indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago Cota. Deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei 4.197 de 2017, de autoria do deputado Arley Santiago, que isenta a cobrança de CMS sobre o consumo de água e energia elétrica no Estado, os hospitais filantrópicos, as comunidades terapêuticas e as entidades sociais reconhecidamente de utilidade pública, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja proposto. Seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Fazenda para que a pasta informe a viabilidade de implementação da medida constante na proposição. Esse é o requerimento, presidente. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de lei. 4.393, de 2017, primeiro turno, dispõe sobre a reserva de vagas de estacionamento, shopping centers, centros comerciais e hipermercados para gestantes e mulheres com crianças de colo no Estado de Minas Gerais. De autoria do deputado Tiago Cota, relatoria do deputado Charles Santos. Aqui o indago está em condição de emissão do parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o deputado Charles Santos. De autoria do deputado Tiago Cota, o projeto de lei... 4.397-2017, dispõe sobre a reserva de vagas de estacionamento em shopping centers, centros comerciais e hipermercados para gestantes e pessoas com crianças de colo no estado de Minas Gerais. Inicialmente, a reserva de vagas para o público desta proposição nos estacionamentos públicos e privados é, não nos parece ser de assunto de competência legislativa estadual, pois se enquadra na competência legiferante do município que goza de autonomia constitucional para editar regras sobre assuntos de interesse local nos termos do artigo 30, inciso 1 da Constituição da República. Entretanto, ainda que o texto constitucional não se refira especialmente à gestante, ela também. Merece atendimento prioritário, tendo em vista enquadrar-se legalmente no conceito de pessoas com modalidade reduzida. As mulheres gestantes têm dificuldades quanto à sua locomoção, especialmente a partir de certas semanas de gestação. E é necessário pensar também na saúde da criança, visto que tal locomoção pode vir a prejudicar o crescimento do feto devido ao esforço físico feito pela mãe. Esse é o entendimento da legislação atual. A propósito, há a Lei Federal 10.098, 19 de dezembro de 2000, que estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou em mobilidade reduzida, e da outras providências, com a redação dada, em seu artigo 2, pela Lei Federal 13.146, de 6 de julho de 2015. Fixadas essas premissas, resta claro que a matéria se encontra relacionada entre aquelas de competência legislativa concorrente entre a União, o Estado e o Distrito Federal, conforme estabelece o artigo 24, incisos 1 e 14 da Constituição Federal. Esses dispositivos conferem ao Estado, ao Estado membro, a competência para legislar sobre direito urbanístico sob proteção e integração social das pessoas com deficiência ou com mobilidade reduzida. O projeto é, entretanto, passível de aperfeiçoamento, porque já há no ordenamento jurídico estadual a Lei 17795 de 23 de setembro de 2008, que estabelece diretrizes para facilitar o acesso da pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida aos espaços de uso público no estado. Assim, para observar a sistematização da matéria em nosso ordenamento jurídico, apresentamos o substitutivo número 1, ao final redigido, acrescentando a essa norma uma nova diretriz que reforce a importância da reserva das vagas de seus estacionamentos para gestantes durante todo o período gestacional e para pessoas acompanhadas por crianças de colo com até dois anos de idade. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4393/2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Acrescenta parágrafo único ao artigo 4º da lei 17785, de 23 de setembro de 2008, que estabelece diretrizes para facilitar o acesso da pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida aos espaços de uso público no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta artigo 1, fica acrescentado ao artigo 4 da Lei 17.785 de 2023-2008 o seguinte parágrafo único: artigo 4, parágrafo único, o direito à reserva de vaga. De estacionamento a que se refere o caput deste artigo, aplica-se à gestante e à pessoa com criança de colo com até dois anos de idade. Artigo 2 Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor Presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 1112 de 2019, primeiro turno. Cria o Fundo Social Mineiro do Minério com recurso da compensação financeira pela exploração de recursos minerais, CEFEM, cota parte do Estado, para destinar recursos à educação, ciência e tecnologia. De autoria do deputado Celinho Sintrocel, relatoria do deputado Tiago Cota, que o indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago é, propomos que a proposição seja baixada em diligência à Secretaria de Estado de Fazenda para que a pasta se manifeste sobre a viabilidade da implementação da matéria constante na proposição. Esse é o nosso requerimento, presidente. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 2270, de 2020, primeiro turno, acrescenta artigo à Lei 6763, de, de 26 de dezembro de 1975, de autoria do deputado Gil Pereira, relatoria do deputado Tiago Cota, que o está em condição de emissão do parecer. Pedir antes, não, né? A, a proposição e análise da, de autoria do deputado Gil Pereira acrescenta o artigo 6.763, de 26 de dezembro de 75. O projeto em tela pretende acrescentar o artigo 8, 8 a linha F, da lei 6.763, de 75, que de modo a autorizar o Poder Executivo na forma no prazo e nas condições previstas no regulamento, desde que haja autorização do convênio celebrado e ratificado pelos Estados e pelo Distrito Federal a reduzir para até 0% a carga tributária do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviços de transporte, de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS. Primeiramente ressaltamos que a competência para legislar sobre o direito tributário nos termos do artigo 24, § 1º da Constituição Federal é recorrente, é, de, é concorrente entre União, Estados e Distrito Federal. Assim, o Estado está autorizado a legislar sobre o tema. Além disso, no que se refere à iniciativa para deflagrar o processo legislativo, não existe norma instituidora de iniciativa privada do governador nesse sentido. E tendo em vista que o projeto consiga uma autorização para concessão do benefício fiscal condicionada à celebração do convênio, a redução da carga tributária só surgirá, só surtirá efeitos após a celebração dos respectivos convênios do CONFAS, como salientarmos que a proposta ainda deve observar os requisitos da Lei Complementar 101, de 4 de 2000, de maio de 2000, da responsabilidade fiscal, como conclusão, em face do exposto, a jurisdicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2270 de 20, na forma do substitutivo número 1 apresentado. parecer está em discussão. Peço vistas, presidente. É regimental concedido vista do parecer, a deputada Beatriz Cerqueira. Projeto de Lei 4041 de 2022, primeiro turno, institui a Política Estadual de Serviços Ambientais, cria o Programa Estadual de Pagamento por Serviços Ambientais da Outras Providências. De autoria, deputado Noraldino Júnior, relatoria, deputado Tiago Cota, que o indago está em condição da emissão do parecer. Condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago requerimento visa prop... seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e de Desenvolvimento Sustentável, a Semad, para que se manifeste sobre as medidas propostas nessa proposição. Esse é o requerimento, presidente. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Projeto de Lei 286 de 2023, primeiro turno, institui o Programa Extensionista gromirino no Estado. De autoria, do deputado Coronel Henrique, de minha relatoria, de autoria, a qual passo a leitura do parecer. De autoria, deputado Coronel Henrique, a proposição em PIG, institui o Programa Extensionista gromirino no Estado. A proposição em exame institui o Programa Extensionista Agromerim no Estado. O autor, em sua justificação, menciona que o processo educativo, principalmente na educação básica, desenvolve-se através de aspectos culturais e sociais de conteúdos com o objetivo de capacitar os estudantes a compreender o ambiente social em que estão inseridos e as suas nuances, de modo a contribuir não só com sua formação acadêmica, mas também com a sua formação como cidadão, responsável pelo desenvolvimento de sua comunidade e região. O conteúdo do projeto de lei cuida de matéria que envolve questões relacionadas à educação, incluindo-se, portanto, no rol de matérias de competência concorrente, nos termos do artigo 24, inciso 9 da Constituição da República. Assim, está o Estado-membro autorizado a suplementar a legislação federal observadas as normas gerais estabelecidas pela União. Ocorre que o cerne da proposição consiste na definição de conteúdo curricular para a educação básica, o que, todavia, não é possível em virtude da Base Nacional Comum Curricular. Registre por oportuno que, com fundamento na BNCC, o Estado de Minas Gerais estabeleceu desde 2021 o Currículo Referência de Minas Gerais para a Educação Infantil e os Ensinos Fundamental e Médio. Desse modo, cada escola estadual deve avaliar a integração da atividade agropecuária à sua proposta pedagógica, observando para isso a BNCC e o currículo referência. Por outro lado, na esteira da proposta original, há aspectos válidos que merecem destaque na forma do substitutivo. Em face do exposto, concluímos pela judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 286 de 2023, na forma do substitutivo apresentado. É esse o parecer, está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Hum, chegou. Projeto de Lei 1153 de 2023, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao Consórcio Intermunicipal de Saúde da Região Ampliada Oeste para gerenciamento do serviço de urgência e emergência o imóvel que especifica, de autoria da deputada Lorrana e do deputado Fábio Avelar, esse projeto havia sido distribuído como relator deputado Cristiano de Silveira, mas, tendo em vista os prazos regimentais e a necessidade de sua apreciação, ele volta a ser redesignado ao deputado Lucas Lasmar, a quem o indago que está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra o deputado Lucas Lasmar. De autoria da deputada Lohana e de, do deputado Fábio Avelar, trata do projeto de lei 1153-2023 é, de autorizar o Poder Executivo a doar ao consórcio intermunicipal de saúde da região ampliada oeste para gerenciamento do serviço de urgência e emergência, Cisurges Oeste, o imóvel, com área de 360 metros quadrados, situados na rua Itu, Ibituruna, 310, no bairro Santo Antônio, no município de Divinópolis. E registrado sob o número 44.325, é, número 2, no livro 2, ARG, do cartório de registro de imóveis da comarca de Divinópolis. O parágrafo único do artigo 1 estabelece que o BEM será destinado ao desenvolvimento de atividades de capacitação permanente dos profissionais de saúde é, do SAMU e da rede de urgência e emergência ampliada do Oeste, bem como de outras redes de atenção à saúde desenvolvidas pela donatária para, com esses objetivos. Em resposta ao requerimento dessa comissão, a Secretaria de Estado de Governo enviou a nota técnica 121 de 2024 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, por meio da qual este órgão informou sua concordância com a alienação pleiteada, ressaltando apenas a necessidade de modificar dados referentes ao endereço do imóvel. Nestes termos, não há óbvio à tramitação da matéria. Entretanto, apresentamos a emenda número 1 com o intuito de adequar o texto à técnica legislativa. Ressaltamos que os aspectos meritórios serão oportunamente analisados pela comissão de mérito. Conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1153/2023 no primeiro turno com a emenda número 1 um a seguir redigida. É isso, presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está Aprovado. Projeto de Lei 1465 de 2023, primeiro turno, institui o programa de conscientização da população sobre o direito a tratamento de doenças raras e medicamentos de alto custo no âmbito do Estado. De autoria do deputado Ricardo Campos, de minha relatoria, a qual eu passo a leitura do parecer. De autoria do deputado Ricardo Campos, o projeto de lei 1465 de 2023 institui o programa de conscientização do direito da população ao tratamento de doenças raras e a medicamentos de alto custo no âmbito do Estado de Minas Gerais. O projeto de lei em estudo prevê que o Poder Executivo é responsável por implementar o programa de conscientização do direito da população ao tratamento de doenças raras e a medicamentos de alto custo, com o objetivo de promover ações educativas e informar a população sobre este direito. Tem sido frequente a apresentação de projetos de lei de iniciativa parlamentar dispondo sobre a criação de programas e campanhas educativas ou simplesmente autorizando o Executivo a instituir ações dessa natureza, assunto importante sobre a ótica do interesse público, porém delicado de ser apreciado sobre a ótica do ordenamento constitucional. Por outro lado, a matéria se insere no domínio de competência legislativa estadual, a teor do disposto do artigo 24, inciso 12 da norma constitucional, segundo o qual compete à União, os Estados e o Distrito Federal, legislar concorrentemente sobre previdência social, proteção e defesa da saúde. A competência material sobre assuntos de saúde, além disso, é comum entre as três esferas de governo. Em face do exposto... Concluímos pela judicidade, constitucionalidade, legalidade do projeto de lei 1465, de 2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 um apresentado. É este o parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 1.500, de 2023, primeiro turno, altera a Lei 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto de arrecadação de ICMS pertencente aos municípios. De autoria do deputado Lucas Lasmar, relatoria do deputado Tiago Cota. Aqui o indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra o deputado Tiago Cota. O projeto em tela pretende acrescentar o parágrafo 1 e 2 ao artigo 14 da Lei 18030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto de arrecadação do ICMS pertencente aos municípios para dispor que, na hipótese de constatação de erro ou omissão cometidos pelos órgãos responsáveis pelos cálculos. Dos índices de lei em questão, o município poderá solicitar a devida compensação dos prejuízos causados nos últimos cinco anos, anteriores ao da solicitação. Ademais, o projeto de lei impõe que, confirmada a ocorrência do erro ou omissão, a Secretaria de Estado de Fazenda deverá promover a devida compensação. No que diz respeito a essa matéria, não existe norma instituidora de iniciativa legislativa privativa para deflagrar processo legislativo. Outro sim, o tema se insere no domínio de competência legislativa estadual, conforme estabelece o inciso 1 do artigo 24 da Constituição da República, segundo o qual compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente ao, sobre o direito tributário financeiro. Em face das ponderações eh, da SFF e considerando é, da Secretaria de Estado de Fazenda, considerando o reconhecimento pelo Poder Judiciário do erro de cálculo dos índices aplicados para que o município afetado possa ter o direito dos demais é, que terão as receitas e repasses diminuídas, atendemos, entendemos por bem apresentarmos o substitutivo número 1 um, a fim de dar publicidade e transparência às tais ocorrências. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 15.1500. De 2023, na forma do substitutivo número 1 um apresentado, presidente. Parecer está em discussão. Para discutir, presidente. Para discutir, deputado Lucas Lasmar, quero agradecer ao deputado Thiago Cota por ser relator do projeto de nossa autoria, que é o 1.500, onde nós queremos trazer mais serenidade aos processos de recuperação de distribuição do ICMS que a Secretaria de Estado da Fazenda faz aos municípios quando acontece o erro. Hoje, a orientação que a Secretaria da Fazenda faz é que o município entre judicialmente para conseguir recuperar esse, esse recurso que foi é, é, distribuído de forma errada. Então, nós queremos que isso possa ser feito de forma administrativa, que as, o prefeito oficie a Secretaria de Estado da Fazenda e consiga fazer essa, essa correção de forma rápida e mais breve para que os, os prefeitos possam fazer a política pública da melhor forma. E a gente, po, a gente consiga também... É, Tirar essa sobrecarga do Judiciário sobre assuntos que já são superados. O exemplo que em 2023 houve um erro de cálculo de repasse é, relacionado ao critério de educação da Lei Robin Hood do ICMS Solidário e o Estado publicou uma resolução número 5.645 de 2022 que afetou a distribuição de ICMS para 853 municípios. Então, o que a gente quer é desburocratizar e trazer benefícios a quem tem um grande peso nas costas, que é um prefeito que cuida da política pública, que realmente é onde os o cidadão mora e é onde a política realmente chega. Então, o nosso mistério aqui é fazer com que as leis sejam é, é, aplicadas e sejam é, desburocratizadas no nosso estado. Obrigado. Eu vou pedir vista desse parecer. Projeto de Lei 2061 de 2024, primeiro turno. Altera a linha J do inciso 1 do artigo 3 e o caput do artigo 3-A. Da Lei 22422, de 19 de dezembro de 2016, que estabelece objetivos e diretrizes para adoção de medidas de atenção à saúde materna e infantil no Estado. De autoria do deputado Grego da Fundação, relatoria do deputado Charles Santos, a quem Dago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Charles Santos. De autoria do deputado Grego da Fundação, o projeto em exame altera a Lei 22422 de 2016. Para incluir entre as diretrizes para a adoção de medidas de atenção à saúde materna infantil, a garantia de que as unidades de saúde públicas e privadas informem os pais ou responsáveis pelo recém-nascido da existência do teste da bochechinha, exame realizado para a detecção de doenças genéticas. Acrescenta ainda o teste da bochechinha ao rol dos exames que devem ser garantidos pelo Estado na forma de re regulamento. Esta comissão de Constituição e Justiça já se manifestou sobre a matéria, considerando a inconstitucionalidade e ilegalidade e antijuridicidade de proposições que criam a obrigação de realização de testes em recém-nascidos de forma gratuita como se pode verificar na análise do parecer do projeto de lei 1261 de 2015 do parecer exarado pela comissão do projeto em questão. Tais manifestações fundamentaram-se no fato de o Ministério da Saúde já ter instituído o Programa Nacional de Triagem Neonatal, disciplinado por meio da portaria de consolidação nº 5, de 28 de setembro de 2017, que incorporou o conteúdo da portaria GMMS 822, de 6 de 6 de 2001. Todavia, é possível dispor sobre a divulgação da existência do teste da bochechinha, teste de triagem genética, genética neonatal, para o diagnóstico precoce de doenças, e sobre a garantia de acesso a esse exame desde que esteja incluído em regulamento a fim de que possa assegurar o diagnóstico precoce de doenças. O escopo do projeto, portanto, é reforçar o direito à saúde infantil, diretriz política que reflete a prevenção de doenças que podem ser tratadas de forma preventiva. Ou seja, não se trata de estabelecer uma ação ou programa administrativo, nem de inserir um exame no rol já fixado no programa nacional. O que se pretende é acrescentar uma diretriz de, atual, de atuação do Estado, para que ele possa atuar na forma, da forma ampla na garantia do acesso ao exame de triagem genética neonatal de que trata a proposição. Não vislumbramos óbices. Jurídico-constitucionais a deflagração do processo legislativo que disponha sobre a garantia desses direitos por iniciativa parlamentar. Assim, com o objetivo de corrigir os vícios de impropriedades anteriormente apontados, apresentamos o substitutivo número 1 um ao final do processo. Em face dos argumentos expedidos, Concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2061 de 2024, na forma do substitutivo, do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Substitutivo número 1, altera a lei 22.422, 19 de dezembro de 2016, que estabelece objetivos e diretrizes para a adoção de medidas de atenção à saúde materna e infantil do Estado, a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica, ficam acrescentadas ao inciso 1 do artigo 3º da Lei 22.422, de, de 19 de dezembro de 2016, as seguintes alíneas N e O. Artigo 3º, alínea N, garantia de que os hospitais, as maternidades, as clínicas médicas, e os demais estabelecimentos de atenção à saúde materna e infantil, públicos e privados, localizados no estado, informe os pais ou responsáveis pelo recém-nascido da existência dos testes do pezinho ampliado e da bochechinha, inciso alínea o, garantia de acesso a outros exames para a detecção de doenças genéticas. Que se fizerem necessários, baseados em evidências científicas e em conformidade com os protocolos clínicos e as diretrizes terapêuticas dos órgãos públicos de saúde. Artigo 2o. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Parecia, o parecer, presidente. parecer está em discussão. Não havendo discussão. O parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. A Presidência gostaria aqui também de fazer o destaque da presença dos alunos do curso de Direito da Faculdade Ayanguera, que estão hoje conosco aqui, acompanhado da professora Alessandra e juntamente é, com o nosso grande parceiro colega parlamentar, deputado Cristiano Silveira, que está acompanhando os alunos, o deputado Cristiano que é sempre um grande colaborador aqui da Comissão de Constituição e Justiça, apresenta matérias importantes. Principalmente no campo da defesa dos direitos da pessoa com deficiência, do autismo. Então sejam todos muito bem-vindos. É muito bom receber estudantes do curso de Direito aqui na Comissão de Constituição e Justiça. Muito obrigado. Aproveitando o ensejo, também bem lembrado aqui, nós estamos recebendo aqui a magnífica reitora da Ueng, a professora Lavínia, que está aqui com a gente, que desenvolve também um grande trabalho à frente da Ueng, a Ueng que é. A alegria que nós temos, professora Lavínia, tão importante instituição de ensino superior. É, se, a, se a Ueng tivesse chegado um pouco antes, lá na minha querida cidade de Frutal, não teria saído da cidade para poder cursar o curso de Direito lá em Uberlândia. Então, é muito bom termos a Ueng por todo o estado de Minas Gerais. Seja muito bem-vinda, Reitora Lavínia projeto de lei 2464 2024 primeiro turno proíbe a contratação de artistas acusados de violência doméstica para se apresentarem em eventos de entretenimento custeados por dinheiro público no estado de ou oh, perdão perdão cancela a chamada vamos fazer que eu estou pulando aqui foi advertido Projeto de Lei 2252 de 2024, primeiro turno, dispõe sobre a veiculação de programas educativos e treinamento de salvamento de vítimas de engasgo ou asfixia por alimentos ou bebida no Estado. De autoria do deputado Gil Pereira, relatoria do deputado Charles Santos, a quem o indago está em condição da emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Charles Santos. Obrigado, senhor presidente. De autoria do deputado Gil Pereira, a proposição em epígrafe dispõe sobre a veiculação de programas educativos e treinamento e salvamento de vítimas de engasgo ou a asfixia por alimento ou bebida no Estado de Minas Gerais. Preliminarmente, destacamos que matéria semelhante se encontra disciplinada no projeto de lei 1435-2023, em tramitação no Congresso Nacional cujo objetivo também é instituir a campanha nacional permanente, que, entre outras determinações, obriga estabelecimentos a fixar cartazes sobre manobras para desobstrução das vias respiratórias. O conteúdo da proposição relaciona-se com proteção à saúde, matéria de competência legislativa concorrente, nos termos do inciso 12 do artigo 24 da Constituição da República de 1988. Não há, nesse campo, óbice para a sua tramitação. Contudo, tem-se entendido pela possibilidade de apresentação de projetos de lei de iniciativa parlamentar destinados à instituição de políticas ou programas de governo. Por meio da criação de princípios, diretrizes e objetivos, e desde que seu conteúdo não adentre em matérias de reserva de administração, criando obrigações ao poder executivo, sob pena de violação ao princípio da separação entre os poderes. Por esta razão, para se evitar a pecha da inconstitucionalidade, sob o ponto de vista formal por vício de iniciativa. Apresentamos o substitutivo número 1, um, suprimindo da proposição dispositivos que se inserem na competência executiva. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2252/2024, na forma do substitutivo número 1 um a seguir apresentado. Substitutivo número 1 um, institui diretrizes para prevenção e atuação emergencial frente a casos de vítimas de obstrução de vias aéreas por corpo estranho em cenário extra-hospitalar no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1, o Estado observará as seguintes diretrizes visando a preservação e atuação emergencial frente a casos de vítimas de obstrução de vias aéreas por corpo estranho. Ovace, em cenário extra-hospitalar. Ah, inciso 1, estímulo. Estímulo à divulgação de números de telefone de serviços de emergência. Inciso 2, incentivo à difusão de orientações preventivas e para atuação emergencial frente a casos agudos de vítimas de obstrução de vias aéreas por corpo estranho. Vou fazer a leitura e depois corrijo. Por favor. Inciso 3. Fomento a realização de treinamentos e capacitações pelos socorros que contemplem técnicas de desengasgo. Inciso 4. Incentivo a fixação de cartazes em instituições de ensino em bares, restaurantes e estabelecimentos similares, contendo instruções e ilustrações sobre a manobra de Heimlich. Artigo 2 esta lei entra em vigor na data de sua publicação. É o parecer, presidente. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 2.464 de 2024, primeiro turno, proíbe a contratação de artistas acusados de violência doméstica para se apresentarem em eventos de entretenimento custeados por dinheiro público no Estado. De autoria da deputada Maria Clara Marra, relatoria do deputado Charles Santos. Aqui eu indago se está em condição da emissão do parecer. Também estou em condições, senhor Com a presidente. A palavra, deputado Charles Santos. Muito obrigado, senhor presidente. De autoria da deputada Maria Clara Marra, a proposta. Proíbe que em eventos de entretenimento custeados por dinheiro público no Estado de Minas Gerais haja contratação de artistas acusados de violência doméstica. É, não se divisam ofensas aos princípios e direitos fundamentais plasmados na Constituição Nacional e Estadual. Pequenos ajustes, porém, precisam ser feitos. A proibição de que trata a proposição. Em respeito ao princípio da presunção de inocência, deve singir-se aos casos de condenação transitada em julgado. Também deve ficar claro que os recursos a que se refere a proposição são os recursos do Estado de Minas Gerais em respeito à autonomia política dos municípios. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2464 de 2024, na forma do substitutivo número 1 um a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Um, proíbe a contratação em eventos de entretenimento custeados total ou parcialmente com recursos do Estado de artista condenado mediante sentença transitada em julgado. Por crime decorrente da prática de violência doméstica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta: artigo 1. Fica proibida a contratação em evento de entretenimento custeado total ou parcialmente, com recursos do Estado, de artistas condenado mediante sentença transitada em julgado, por crime decorrente da prática de violência doméstica. Artigo 2. Consideram-se. Evento de entretenimento às atividades culturais, artísticas, esportivas ou recreativas financiadas total ou parcialmente com recursos do Estado, por meio de patrocínio, convênio, subvenção ou outra forma de financiamento público. Artigo 3. A comprovação da situação jurídica do artista. Será feita mediante a apresentação de certidões negativas de antecedentes criminais e, e de distribuição criminal expedidas pelos órgãos competentes do Poder Judiciário. Ah, parágrafo 1. As certidões deverão ser apresentadas no ato da contratação, sendo responsabilidade do contratante a verificação e a guarda dos documentos. Parágrafo 2. Em caso de contratação por meio de empresas ou agências intermediadoras, estas também são responsáveis pela verificação e cumprimento das disposições desta lei. Artigo 4. A inobservância das disposições desta lei acarrete, acarretará a nulidade do contrato, sem prejuízo da responsabilização do contratante e do contratado nos termos da legislação vigente. Artigo 5. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, é o parecer. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de Lei 2.566 de 2024, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pedra Azul o imóvel que especifica. De autoria do deputado Tito Torres, relatoria do deputado Tiago Cota, que o indago está em condição de emissão do parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, deputado Tiago Cota. De autoria deputado Tito Torres, trata-se o projeto de lei 2.566 de 24 de autorizar o Poder Executivo a doar o município de Pedazul um móvel com área de 1.248 metros, situado à rua Santa Catarina, esquina com a rua Mestre Efraim e Mestre Pereira no município de Pedra Azul e registrado sob o número 5074 da folha 32 do livro 3 do livro 3 do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Pedras Azul, o parágrafo único do artigo 1º da proposição estabelece que o bem será destinado à construção de farmácia popular. Cabe observar que o prefeito de Pedra Azul, por meio do ofício 154 de 24, manifestou seu interesse no recebimento do bem em questão, visto que a construção de uma nova farmácia popular já está em andamento, ampliando a capacidade de atendimento à população. Por sua vez, a Secretaria de Estado de Governo enviou a nota técnica número 249 de 23 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, por meio da qual este órgão concordou com a doação do imóvel, considerando o município de Pedra Azul já o utiliza e que sua doação trará benefício à população local e que o Estado não tem outros planos para sua utilização. Nesses termos, não há óbice à tramitação da matéria. Porém, apresentamos ao final do parecer substitutivo número um com o propósito de corrigir as informações de registro do imóvel, alterar o prazo de reversão previsto e adequar a proposição à norma técnica da legislação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Como conclusão, exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei do 2.566, 24, na forma do substitutivo número 1, redigido. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Projeto de lei 2794-2024, primeiro turno. Reconhece as manobras MOE e Draft como práticas esportivas do Estado. De autoria do deputado Binda Ambulância, relatoria do deputado Tiago Cota, Aqui o indago está em condição da emissão do parecer. <laughs> Projeto de lei 2794 e 24. De autoria do deputado Bin, da Ambulância que reconhece o MOE e o Drift como práticas esportivas de Estado, é, com relação à repartição constitucional das competências, ressaltamos que o te, tema desporto de está relacionado ao inciso nono do artigo 24 da Constituição da República. Como de competência concorrente, o que significa que cabe à União estabelecer normas gerais e ao Estado suplementar a legislação federal com vistas a atender suas peculiaridades. Além disso, não há reserva de competência no artigo 66 da Constituição do Estado, que permite a iniciativa do legislador estadual para apresentar proposição sobre a matéria nessa Assembleia. Em seu artigo. 217 da Carta Magna estabelece ainda que é dever do Estado fomentar práticas desportivas formais e não formais, como direito de cada um. É importante registrar que o DRIFT já é reconhecido como modalidade esportiva pela Confederação Brasileira de Automobilismo, a CBA, assim como com o intuito de aprimorar a proposição e fazer os ajustes técnicos necessários, apresentamos o substitutivo número 1, um, ao final redigido, notadamente para prever diretrizes para sua prática em locais devidamente licenciados, afastando, dessa maneira, a incidência do tipo penal previsto no artigo 175 do Código de Trânsito Brasileiro. Esclarecemos que a análise dos aspectos meritórios da matéria, assim como de suas implicações práticas, será feita no momento oportuno pela Comissão de Mérito. Como conclusão diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constância da legalidade do projeto de lei, na forma do substitutivo número 1, um, redigido. Parecer está em discussão. Presidente, só para destacar que essa modalidade ela tem tomado aí uma dimensão em todo o Estado de Minas Gerais. Eu mesmo pude verificar, a Vossa Excelência, já em inúmeros é, locais em Uberlândia, em Araguari, é, trabalhando com essa modalidade, de desenvolvendo essa modalidade, sendo também um entusiasta dessa modalidade. Por isso, queria é, parabenizar é, Vossa Excelência, parabenizar o deputado Bim por é, levantar essa bandeira aqui nesta casa. E eu tenho certeza que nós estamos aqui avançando na prática de um esporte que será cada vez mais integrado à sociedade. O parecer continua em discussão. Não havendo mais discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. A presidência agora vai chamar os projetos de relatoria do deputado Lucas Lasmar, que ficaram por último na pauta. Projeto de lei 4102, de 2022, primeiro turno. Dispõe sobre educação escolar quilombola no Estado. De autoria, deputada André de Jesus. Em reunião anterior, foi concedido vista do Parecer pela Juridicidade, Constitucionalidade e legalidade, na forma do substitutivo número 1, um, ao deputado Charles Santos. O projeto retorna para a pauta. Está em discussão. O parecer. Continua em discussão sobre a mesa, proposta de emenda número 1 um ao projeto de lei 4102 de 2022 de autoria do deputado Charles Santos, desse a seguinte redação ao caput do artigo 5º do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Artigo 5º na organização da educação escolar quilombola do estado, é garantida a participação de lideranças tradicionais das comunidades na definição e elaboração, observando as diretrizes curriculares do Ministério da Educação, MEC. Continua em discussão com a emenda, com a proposta de emenda apresentada. Para discutir, presidente. Para discutir. Acho que Senhor presidente, apenas para encaminhar aqui aos colegas. Percebe-se no teor da emenda que ele vem, na verdade, aprimorar um projeto brilhante, um projeto, uma iniciativa excelente da autora. Contudo, é, percebemos, no momento da apresentação do projeto aqui, essa necessidade. Por esta razão, ao conversarmos, tanto com o relator como também com a autora, nós... É, apresentamos a emenda em comum acordo, portanto, em caminho pela aprovação, e já agradecendo, inclusive, ao relator pela, pelo alinhamento que fizemos. Muito obrigado, senhor presidente. Solicito ao deputado Lucas Lasmar, relator da matéria, que emita sua opinião favorável ou contrária sobre a proposta de emenda apresentada. Favorável, presidente. Continua em discussão. Não havendo discussão, o parecer será submetido à votação, salvo proposta de emenda apresentada. Quer dizer, o texto original do parecer. O parecer está em votação, salvo proposta de emenda apresentada. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. A presidência irá colocar em votação a proposta de emenda número 1, apresentada ao projeto de lei 4.102 de 2022, de autoria do deputado Charles Santos. A proposta de emenda está em votação. Os deputados que a aprovam permaneçam como se encontram, com o parecer favorável do relator. A proposta de emenda está em votação. Os deputados que a aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovada a proposta de emenda desse nova redação ao parecer incluindo a proposta de emenda apresentada e aprovada. Projeto de lei 3983 de 2022, primeiro turno, dispõe sobre a concessão de promoção por escolaridade adicional para os servidores ocupantes das carreiras de analista universitário e de técnico universitário previstas na lei 15463 de 3 de janeiro de 2005, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, relatoria do deputado Lucas Lasmar, que o indago está em condição de emissão do parecer. Sim, presidente. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 3983/2022, de autoria do deputado Beatriz Cerqueira, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a concessão de promoção por escolaridade adicional para os servidores ocupantes da carreira de analista universitário e de técnico universitário previstos na lei 15.463, de 3 de janeiro de 2005. É... No que se refere à iniciativa para a apresentação do projeto de lei, pertencentes dessa concessão. Firmaram o um entendimento de que proposições, ainda que de iniciativa parlamentar, podem fixar diretrizes de políticas públicas estaduais, não se admitindo, todavia, que entrem em detalhes ou disponham sobre competência de órgãos da administração pública, direta e indireta, pertencendo a, cargos, a, pertencendo a cargo do Poder Executivo, definir a melhor forma de implantá-los. Na forma como foi apresentado originalmente, o projeto não apresenta vício de inconstitucionalidade, uma vez que apresenta preceitos para orientação de ações governamentais na execução de políticas públicas específicas. No curso da discussão, a autora apresentou sugestões de aprimoramento à proposição, a qual incorporamos no substitutivo redigido ao fim desse parecer. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, legalidade e, e juridicidade do projeto de lei 3.983, 2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Dispõe sobre a concessão de promoção por escolaridade adicional para servidores ocupantes da carreira de analista universitário, de técnico universitário, técnico universitário de saúde e auxiliar administrativo universitário. Previsto na lei 15.463, de 13 de janeiro de 2005. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, decreta. Artigo 1. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder promoção para escolaridade adicional aos servidores ocupantes do cargo de analista universitário, de técnico universitário, técnico universitário da saúde e auxiliar administrativo universitário, previstos na Lei 15.463, de 3 de janeiro de 2005. Para o nível correspondente à, titularidade, à titulação adquirida. No primeiro dia útil do mês subsequente à data da publicação do ato de concessão, sem a exigência de cumprimento de intertício de cinco anos de efetivo exercício do mesmo nível. Artigo 2 Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É isso, presidente. Está em discussão o parecer. A presidência informa foi apresentada a proposta de emenda número 1 ao projeto de lei 3983 de 2022, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Artigo 1º. Fico o Poder Executivo autorizado a conceder promoção por escolaridade adicional aos servidores ocupantes dos cargos de analista universitário, analista universitário da saúde, técnico universitário, técnico universitário da saúde, auxiliar administrativo universitário previstos nas leis Número 15.463, de 13 de janeiro de 2005, para o nível correspondente à titulação adquirida no primeiro dia útil do mês subsequente à data de publicação do ato de concessão, sem exigência do cumprimento do interstício de cinco anos de efetivo exercício do mesmo nível. A presidência já percebeu que a emenda foi incorporada no parecer, mas por uma questão de formalidade, indago ao relator. Quanto à sua opinião favorável, ou contrária à emenda apresentada pela deputada Beatriz Cerqueira. É favorável, mas ele já está incluso no parecer. Tendo em vista que a emenda já foi incorporada no parecer, o parecer continua em discussão. Para discutir. Eu quero. Para discutir, eu quero é parabenizar, parabenizar a deputada Beatriz. Parabenizar a deputada Beatriz Serqueira pela iniciativa, parabenizar o relator, o deputado Lucas Lasmar, parabenizar o Eng, toda a direção do Eng, aqui com a presença da magnífica reitora, professora Lavínia. Em seu nome, eu quero estender esse cumprimento a toda a direção da Ueng de Minas Gerais, aos professores, ao corpo técnico, aos servidores da Ueng, que apesar de tantas dificuldades tem enfrentado e feito um trabalho muito importante no ensino superior em Minas Gerais. Eu sou testemunha da transformação que o Eng realizou na minha querida cidade natal, que é a cidade frutal, uma transformação nunca antes assistida pelo que foi feito com a chegada do ensino superior lá na cidade frutal. Eu tenho certeza que essa transformação é por toda Minas Gerais, onde nós temos uma semente ali de boa educação, de ensino, de abrir portas, de romper barreiras, de fazer com que realmente o pensamento se instale. Naquela localidade na região, isso é muito importante, a gente fica muito feliz em relação a isso. Matérias como essa, eu ter a oportunidade aqui como presidente da CCJ, de poder conduzir esse trabalho, assistir esse momento, para mim é de muita alegria. Então, só me resta aqui parabenizar a todos que estão envolvidos nesse processo. A iniciativa da deputada Beatriz Cerqueira, a relatoria do deputado Lucas Lasmar, todos que estão aqui e com certeza aqui a participação de todos os demais membros da comissão que vão sem dúvida nenhuma aprovar este parecer, para que a gente dê seguimento e tramite pelas demais comissões e seja, ao final, aprovado em plenário e que tenha a sensibilidade do governador no sentido de entender que isso aqui é um passo muito importante para o ensino superior em Minas Gerais. São essas minhas palavras. Continuo em discussão discutir, presidente. para discutir a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, eu tô, estou tô tão ansiosa com esse projeto que eu nem ia discutir, mas é, eu quero agradecê-lo por ter pautado o projeto né, na comissão, que a pauta é sempre a responsabilidade do presidente. Quero agradecer o relator, o deputado Lucas Lasmar, que teve a sensibilidade de fazer as diligências e as construções necessárias para o parecer, e agradecer antecipadamente tanto o deputado Charles Tantos como o Thiago Tiago Cota, por... É, pela tramitação do projeto aqui na comissão. Eu sei da importância dele, porque aqui conosco está a reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais, professora Lavínia. Muito presente né, e atuante aqui nas pautas da UENG na, no Poder Legislativo, bem como a Vanessa Soray, porque os técnicos administrativos têm uma organização. E foi através desse, desse diálogo e dessa organização que nós construímos esse projeto, que dá um passo importante com a tramitação aqui na Comissão de Constituição e Justiça e, na sequência, com as comissões de mérito. Então, eu quero registrar a importância é, desse processo né, e dizer que a gente vai continuar dando sequência a importância de que ele termine a sua tramitação e a votação no plenário aqui da Assembleia Legislativa. Então a todas as pessoas que tornaram possível que nós tenhamos esse momento eu quero registrar o meu agradecimento. Para discutir, presidente. Para discutir, deputado Lucas Lasmar. Quero parabenizar a deputada a autora do projeto Beatriz Cerqueira pelo seu trabalho em defesa da educação do Estado de Minas Gerais. Quero agradecer ao deputado Arnaldo, presidente da Dessa comissão, aonde a gente, em conjunto, conseguimos achar um caminho que a gente possa tornar esse projeto viável e que consiga ser aprovado em plenário para que a gente consiga trazer isonomia ao, ao Eng, onde tem é, servidores que recebem essa promoção e outros não. Eu fico muito feliz em ser relator desse projeto, onde a gente vem defendendo, né, Beata Serqueira, muito a luta pelo servidor público meu primeiro projeto de lei que foi aprovado aqui na Assembleia foi um projeto de resolução que defende os servidores do IMA, onde a gente conseguiu um benefício de 9 milhões de reais, onde eles já estão recebendo. Então, eu fico muito feliz de fazer parte dessa história porque eu sei a defasagem que hoje o salário dos professores da UEM, comparado aos do nível federal e também dos particulares. Então, a nossa defesa é o reconhecimento do grande trabalho de vocês. Deus abençoe. Não havendo mais discussão, a presidência vai submeter o parecer Obrigada. à votação com a proposta de emenda apresentada e incorporada no parecer. Está em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Obrigada, à vontade, Bia. Projeto de Lei 2252 de 2024, primeiro não. Projeto de Lei 2300 de 2024, primeiro turno, reconhece como de relevante interesse cultural do estado a Igreja do Rosário do município de Turmalina, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, relatoria do deputado Lucas Lasmara, CAIndaq está em condição da emissão do parecer. Sim, presente. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar. De autoria, deputado Dr. Jean Freire, o projeto de lei em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Igreja do Rosário, o município de Turmalena. Quanto à competência para legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7 da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal, competência concorrente para legislar sobre a proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Ademais, é necessário mencionar que, Recentemente essa comissão passou a entender que é mais adequada a técnica legislativa reconhecer a relevância de bem cultural no âmbito estadual. Isso porque, como se sabe, a legislação federal dá sentido específico à terminologia declaração de patrimônio cultural, relacionando a um conceito de um ato administrativo que descreve, registra e estabelece salvaguardas jurídicas a um bem cultural. Este vem sendo o entendimento dessa comissão. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2300-2024. O parecer está em discussão. Não havendo discussão. O parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. A presidência mais uma vez reforça que a nossa linha de trabalho já há muito tempo adotada, que nós faremos a chamada em bloco por relator, começando com os projetos de minha relatoria. Projeto de Lei 1400 de 2023, declara utilidade pública à sociedade o reino em pessoa, conselho do município de Belo Horizonte, de autoria do deputado Cristiano de Silveira. Concluo pela judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com a emenda número 1. Projeto de lei 1432 de 2023, da denominação à rodovia LMG 722, que liga Lagamar a Patos de Minas, de autoria do deputado Raul Belém. Concluo pela judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com a emenda número 1. Projeto de lei 1815 de 2023, declara a atividade pública Associação Beneficente, recebendo e amparando crianças em Itatiaçu. Conselho do município de Itatiaia Sul, de autoria da deputada Lohana, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma original. Os pareceres estão em discussão. Não havendo discussão, os pareceres estão em votação. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram. Os pareceres estão aprovados. Faço agora a chamada dos projetos de relatoria do deputado Zé Laviola, tendo em vista sua ausência e os prazos regimentais, avoca a relatoria e já faço a leitura. Projeto de lei 2.246, de 2024, declara a entidade pública Associação Protetora dos Animais Bicho Bacana, com sede do município de Manhuaçu, de autoria do deputado professor Wendel Mesquita. Concluo pela judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma original. Projeto de lei. 2.342 de 2024, declaro a entidade pública, a entidade sementear. Cultura, arte e educação, concede o município de Araguari. De autoria, do deputado Raul Belém. Apresento requerimento e diligência ao autor. O parecer está em discussão. Não havendo discussão, o parecer está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer está aprovado. O requerimento está em votação. Os deputados. Que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Faço agora a chamada dos projetos de relatoria do deputado Lucas Lasmar. Projeto de Lei 2.484, de 2024, turno único, declaro a entidade pública associação de desenvolvimento de passagem de pedra e laranjão, concedo no município de Curral de Dentro de autoria do deputado Dr. Jean Freire. Projeto de Lei 2.535, de 2024, turno único. Declara de utilidade pública a Fundação São Vicente de Paulo, com sede no município de Itaúna, de autoria da deputada Lohana. Projeto de Lei 2.697, de 2024, turno único. Declara de utilidade pública a Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, a Brasil Regional Sul de Minas, com sede no município de Varginha, de autoria do deputado professor Cleiton. Com a palavra o relator, o deputado Lucas Lasmar. Projeto de lei 2484, 2024, apresenta o requerimento de diligência ao autor. Projeto de lei 2535, de 2024, apresenta o requerimento de diligência à autora. Projeto de lei 2697, de 2024, apresenta o requerimento de diligência ao autor. Os requerimentos estão em votação. Os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Os requerimentos estão aprovados. Projeto de Lei 2871, de 2024, declara de entidade pública o Instituto Corre para Ver, com sede no município de Belo Horizonte, de autoria do deputado Tadeu Leite. Faço a designação, avoco a relatoria e apresento requerimento de diligência ao autor. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento em comissão. O deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, dos termos regimentais, seja realizada consulta pública para avaliar a data comemorativa proposta pelo projeto de lei 3.692 de 2022, em atenção à lei 22.858 de 2018. De autoria do deputado Rafael Martins, o requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.